coloquei no modo cinema o celular, por quê? Porque tava uma bagunça, não tinha lugar, não tinha luz, não tinha iluminação, não tinha nada pra fazer. Então, coloquei, vamos ver se vai ficar bom esse vídeo. Pra tentar desfocar minha bagunça lá de trás e focar aqui só em mim. E eu queria mostrar pra vocês, a gente chegou em casa, já tô com... Já virei abóbora. Não que eu tinha sido princesa de dia, mas agora eu tô mais abóbora ainda. Cansada, não dormi a noite. E esse barulho é do meu boy, né, gente? Que eu quero gravar, tomar banho e já vou dormir, gente. Porque, olha, se vocês olharem bem, prestar bem atenção, eu tô acabada. A primeira coisa que eu queria mostrar pra vocês, que eu já mostrei hoje de tarde, é meu óculos novo, porque meu filho comeu meu óculos. Aí, maridão me deu o óculos novo. Da Vitor Hugo, apaixonada, amei. Ele odeia que eu uso óculos, mas eu amo. Então, eu comprei. Achei. Uso lente, né? A maior parte do dia. Mas. Coloco óculos, porque óculos, pra quem usa, sabe que é muito mais relaxado esse modo cinema também. Porque. Pra tentar esconder minha pequena bagunça ali atrás, por causa da iluminação. E ele, quando eu ganhei meu celular, ele tinha me dado essa capinha, ó. Ele tinha me dado essa capinha, mas eu achei muita informação. Eu sou uma pessoa assim muito básica, como vocês sabem, né? Aí eu comprei essa, gente. Então, são duas capinhas maravilhosas, que é do iPhone. Por sinal, agora eu vou colocar essa, vou usar essa. Essa aqui, quando eu estiver muito animada, eu coloco, mas eu prefiro essa. Olha, são lindas, né? Eu gosto das duas, mas eu no dia a dia prefiro essa. Tô aproveitando porque eu quero testar muito esse celular, que de vez de comprar câmera, eu prefiro investir no celular, né, gente? Que o celular já faço tudo, já. Eu faço tudo pelo celular. Tenho um computador, ele me deu um computador muito bom. Aquilo ali, gente, é o papel higiênico. Mas. E aquilo ali é a bagunça da minha pia. Mas acredite, agora foi o único lugar bom pra gravar. Assim. A melhor luz que eu tenho agora. Mais máscaras, apesar de muitos lugares não estar usando, não está sendo mais obrigatório. A gente ainda usa máscara em alguns lugares, quando a gente não tá se sentindo muito seguro, a gente acaba usando máscara. E a gente comprou dessa daqui, inclusive pela internet, é tamanho único. A gente tem bastante dessas, mas a gente acabou comprando mais. E é outra coisa que eu adoro, que vem bem só vivo maquiada, né? Mas eu amo comprar essas coisas. Comprei esse pincel número 23 da Vult. Olha, será que vai focar? Ó, comprei esse, aí comprei o número 17, também da Vult. E comprei o número 21, que esse aqui é para contorno. Comprei esse pincel também, apaixonada por todos eles. Então foram esses os pincéis que eu comprei. Os três pincéis que eu comprei, que eu amei. Aqui em casa, pessoal, ainda falta bastante coisa pra gente fazer. A parte de marmoraria a gente não fez. A parte de marcenaria também não, que são os móveis planejados. O que eu quero? A gente quer pôr a pedra no banheiro, a pedra na cozinha. A gente quer um guarda-roupa lá pro meu quarto, porque só tem no segundo quarto. A gente quer pôr o box no banheiro. Então, agora, como tudo tá ficando, a gente tá fazendo um pouco mais devagar, porque. A gente reforma, gasta, e não gasta pouco, gasta bastante. Então, agora a gente começou a fazer tudo muito devagar. Não vamos ter pressa. Vou mostrar depois atualizações do apartamento, que eu sei que algumas de vocês estão me perguntando. Ai, Roberta, como que tá ficando? Como que ficou que você não mostrou? Vou gravar, vou mostrar. Mas agora, gente, vai ser tudo com muito devagar, porque gastos, né? Tudo gasta bastante. Então, a gente vai ter que começar a fazer as coisas devagar. Mas eu vou mostrando tudo pra vocês. Eu tô apaixonada, tô numa fase, gente, de tênis terrível. Opa, deixa eu arrumar ele. Aqui, ó. Eu comprei esse da Cota Suja, usei ele hoje. Mas eu tô numa fase que, depois que eu aprendi, gente, a usar só tênis. Olha, esse é o da Dakota. Branquinho. Ele é fácil de limpar. Ó. Ele é da Dakota. Amei esse modelo branquinho, gostoso. Super, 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 hiper confortável. Ó.
apaixonada mesmo nele. Comprei, amei, aprovei. E o que é mais legal, que apareceu aqui pra mim, olha, eu comprei, eu paguei nele R$220, eu acho, não tenho certeza, não foi muito caro, não achei o valor caro. E eu participei do Clube de Águias, que é um programa de parceiros do Universo Dakota. Você mais Dakota, um parceiro que pode ir ainda mais longe. Ó, tem o QR Code aqui. Vou deixar aqui para vocês dar uma olhadinha. E ó, participe do Clube de Águias, o programa de parceiros do Universo Dakota. Toda vez que seu código for usado em uma venda, você receberá um percentual de bônus. Olha que legal. Que aí a gente tem desconto para comprar. Eu acho muito legal isso, Dakota. Isso você, qualquer um, viu, gente? Eu, vocês, qualquer um que comprar vai receber isso aqui. E a pessoa que comprar pelo seu link, pelo seu QR Code, você consegue depois desconto numa próxima compra. Eu achei super bacana. E eu ainda que amo tênis, amo comprar tênis, eu achei isso aqui muito bacana. Então, se vocês quiserem, ó, copia aí, dá uma olhadinha. Tem vários modelos maravilhosos e me ajuda aí no descontinho pro meu, pra minha próxima compra. Outra coisa que comprei foi essa sandália da Via Marte. Vou mostrar pra vocês. Amo, porque eu tava muito, muito sem sandália. E comprei essa sandália, gente. Achei ela também super confortável, super bonita. Olha o modelinho dela, é bem a minha cara. Básica de tudo, salto gostoso. Ela perfeita. Perfeita, olha, super gostosa no pé. Assim, não é aquela sandália que cansa. Eu gosto de salto Anabela, porque pra mim é mais confortável. Eu não sofro com o sapato. E é isso. Tirei do modo cinema, só pra gente ver como é que fica. Não repare na minha baguncinha não, tá, pessoal? Aqui é a vida real, então nem repare. Aí hoje a gente passeou, como vocês viram, então eu passei lá naquela Le Biscuit, sei lá como é que fala, acho que é Le Biscuit, eu gosto bastante dessa loja. E o que eu comprei lá, gente, foi, a primeira coisa que eu comprei foi essa latinha, que eu quero pôr meus pincéis. O Everaldo falou, por que que não pegou uma xícara? Porque eu não entendi de nada, né? Deixa eu tirar aqui meus pincéis. Tem mais lá, depois eu pego pra pôr. Mas olha como que já fica bonitinho. Vou deixar meus pincéis aqui. Fica prático pra mim usar. Eu achei que ficou super top, ó. Acho que eu paguei R$20 nessa latinha. Os pincéis estavam super em promoção. Eu acho que ele fica organizadinho lá no meu guarda-roupa. Por enquanto que eu não tenho uma cômoda, um lugar melhor pra guardar, eu acho que vai ficar super bom. Tinha azul, rosa, verde, amarelo, mas aí eu escolhi o rosa, amei. Aí o Everaldo comprou vários Kit Kat que eu acabei de derrubar no chão, peraí. Aí o Everaldo comprou vários Kit Kat porque ele não pode ver um chocolate que ele quer comprar, vários Kit Kat. E compramos esse tapetinho pro meu banheiro. Que é aquele tapetinho, gente, que eu nunca imaginei que eu ia comprar, porque eu não gosto desse tapete. Mas esse piso que a gente colocou... É, como chama? Como chama, amor, o piso? A gente colocou, gente, porcelanato. E o porcelanato, ele escorrega, a gente não comprou o fosco, a gente comprou o liso. Aí eu achei necessário isso aqui pra gente pôr no banheiro, no box, pra mim não sofrer nenhum acidente, senão eu vou acabar sofrendo um acidente. Aí acabamos comprando esse tapetinho. Eu não gosto porque eu não acho muito higiênico e também acho que ele encarde fácil, mas como é nosso, nossa, eu não vou ter nojo de mim mesma, eu mesmo vou lavando, né? E vou arrumando, porque eu sei que quando a gente aluga apartamento aí no Airbnb, sei lá como é que fala, que eu sou péssima pra falar esse nome, toda vez que tem no banheiro eu quero morrer, tô com nojo. Não gosto. Mas como o nosso banheiro, a gente não pensou nisso, a gente colocou piso liso, não pôs um pisinho fosco, e como a gente não quer morrer de acidente caindo, né, e eu não coloquei o box ainda, então se faz necessário. Lá no Shopping Boulevard ainda de Bauru, a gente passou nessa loja, eu nem sei falar o nome, vou mostrar aqui pra vocês a loja, aqui ó, aqui ó, e gente, eu comprei outro tênis, porque, como eu falei pra vocês, eu estou na fase, do tênis. Eu amo tênis, eu tenho vários outros tênis, se vocês quiserem que eu faça um vídeo só de tênis,
vocês comentem aí que eu faço. E eu comprei nada mais, nada menos do que um Adidas. Olha este tênis, olha. Eu tô apaixonada nesse tênis. Olha os detalhes. Eu gosto. Ele é diferente do outro. O outro é da Dakota. Olha, verde. Eu acho lindo, porque tanto pra sair... Pra ir, olha. Pra ir na igreja, pra... Olha, pra mim isso aqui... Eu achei top. Eu achei diferente. Olha, tem detalhes dourado. Cardaço, ele é verde e branco. A gente passou na Boticário. Também é outra loja que a gente ama, porque tinha acabado algum dos meus perfumes. E eu comprei, gente, esse aqui é o básico Egeu que eu sempre uso. Então eu fui lá, comprei o Egeu de novo. O Everaldo comprou o Body Splash dele, da Zaad, que ele também não vive sem. E eu também comprei esse Body Splash, que eu adoro tomar banho e passar ele, gente. Fica cheirosinha. Olha. Bem básico esse aqui. Esse aqui eu uso durante o dia. Esse aqui também, né? Mas esses dois eu peguei pra mim e esse aqui pro Everaldo. Esses dois aqui, no caso, é Body Splash. Porque do Everaldo, gente, tem ainda. Ele tem esse perfume. Eu acho que ele tem um grande e um pequeno que eu dei pra ele. E aí ele só pegou o Body Splash. Que também ele... Não é toda hora que a gente quer ficar, né? A gente às vezes toma um banho e só passa... O Body Splash não passa o perfume. Então, eu comprei esse. Esse. E esse aqui, o meu, que eu repus, que é o que eu sempre uso. Que eu até tento trocar, mas não sei. Eu compro outros e volto pra esse. Compro outro. Não sei, eu me identifico com o cheiro. Não sei. Então, essa foi as nossas comprinhas da Boticário. Tudo isso, gente, olha, que ainda faltou, viu? Porque eu precisava ter passado na ótica e comprado minha lente. Contato que já tá vencida, que eu preciso comprar. Tá vencida não, tá pra vencer. E como eu comprei o óculos e tudo, acabei que não comprei a lente, mas ainda tá faltando a gente ir comprar a minha lente. Então a gente não comprou tudo que precisa ainda. E compramos o Everaldo, foi na Centauro. A gente tava só dando uma olhadinha na Centauro. Olha, só a caixa a gente já vê que é maravilhoso, né? Mike. Que dizer da Nike, né, gente? Eu ia comprar da Nike pra branco. Mim. Não sei se assim que fala. Todinho branco, mas, gente, faz mal tempo que eu tô procurando. E não consigo achar. E também faz um tempão que a gente tá gastando só com a casa. Então, hoje a gente resolveu gastar um pouco a gente se mimar, né? Porque, ai, só pensando na casa, sei, falta muita coisa pra terminar a casa ainda. A gente nem sabe se vai conseguir terminar esse ano. Principalmente que a gente se encheu de contas, mas é a vida. A gente tem que ter nossas prioridades. Gente, olha este tênis do Everaldo. Olha este tênis. Olha, vou mostrar um só que fica mais fácil. Olha este modelo. Simplesmente maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso. Também é casual. Normalmente, o Everaldo, gente, ele gosta mais de tênis esportivo. Eu gosto mais de... Tênis assim casual, que esse tênis, ele, você consegue usar ele com vários looks. O esportivo, que é só esportivo, pra mim esse tênis é casual. Os que ele usa um bem esportivo, que ele tem um Mizuno, que eu vou mostrar pra vocês depois. Acho que eu não vou mostrar não, sabe por quê? Porque o Mizuno dele tá no quarto que eu não arrumei ainda, que tá as coisas ainda da obra. Eu não vou entrar lá pra pegar, não. Então, num vídeo eu mostro pra vocês. Ele tem um Mizuno que pra mim é super esportivo. Vou mostrar ele de perto, porque merece. Olha este tênis. Top, né? Achei ele muito, muito, muito lindo. E Nike, né, gente? Não tenho o que falar. Olha aqui, ó. É muito maravilhoso. Eu acho que meu tênis e o dele... Ficou R$1.200, R$1.300, os dois tênis. Meu é da Adidas, porque eu não achei, eu queria um inteirinho branco pra mim. Não achei, é muito difícil da Nike, com meu número eu calço, dependendo do modelo, 35, 30, todos, viu? Ou eu calço 35, 36, depende do modelo.
Tem modelo 36 que fica bom, tem modelo 36 para mim que fica gigante, tem modelo 35 que fica bom, tem modelo 35 que fica apertadíssimo. Então eu não consegui ainda achar da Nike que desse certo para mim, para ficar, pegar o um modelinho da Nike. Ou tá muito lancha ou tá muito apertado. Ainda não consegui achar um que case com o meu pé, mas eu sou apaixonada por essa marca. Eu comprei Adidas porque realmente não consegui achar. Não dormi essa noite. Estou gravando com um fundo cheio de louça para lavar. Mas aqui a gente é vida real, né? Queria mostrar. Gastamos um pouquinho. Não devíamos porque a gente está em obra, mas a gente tem que balancear um pouco casa, um pouco a gente também. Também quero comprar produto para fazer uma selante no meu cabelo. Quero. Tem que comprar a lente para o meu olho. Várias coisinhas. Quando vou comprar, não sei, vou me virando. Tinha perdido meu relógio nessa obra. Graças a Deus achei. Mas agora falta achar o carregador, gente. Eu tô doida pra usar meu relógio e não sei onde tá meu carregador. Mas pelo menos eu tava desesperada achando que eu tinha perdido meu relógio. Não perdi, né? Só perdi o carregador. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que tenha ficado muito bom, porque foi um investimento esse celular, principalmente pro canal. Espero que tenha ficado tudo bom, tudo maravilhoso. Desculpa a minha cara de ontem. Então, dá aquela forcinha, não esquece de curtir, comentar, compartilhar com os amigos, dá aquela forcinha pra gente. Fala aí pra gente o que vocês querem ver no canal, quais são as curiosidades, do que vocês gostam que o Everaldo fala, além dele fazer barulho no fundo do meu vídeo. Dê dicas aí, se vocês estão gostando. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau! Gostou, amor, do seu tênis? Coisa linda. Diferente, né? Top. Muito. Olha a construção dos tênis. É um Nike, né? Nike é Nike, né? Olha. E o conforto dele. Gorda, até tô usando um tênis desse. Ah, toma vergonha. E o seu Mizuno? Oi? E o seu Mizuno? Não. Eisk. Ah, é Eisk, que eu falei Mizuno. Amor, ele chega a ser quase um sapatênis. Top. Top, top, top.